Vamos pro gas station então. Não, Fat Boy? Aparentemente, porra, é a nova Fat Bob. Oh, é, meu irmão, essa é máquina, eu não tinha visto ainda ao vivo. Cara, que coisa louca com essa moto, bicho. Olha de Curitiba, um malandro. Ih, qual é, CBZero? Não vai passar no corredor que eu passo? Pô, que irada que é essa moto. Oh. Opa! Também agora eu não tenho muita escolha, agora eu tenho que andar devagar. Que o corredor tá apertado. Que é ganhar da carne, irmão. Não é chegando. Chegando perto sim, não, bicho. O preferencial é deles. Podia deixar um espacinho pro motoqueiro. Gente que tá trabalhando, você não atrapalha. Entende? Que é o trampo do cara, porra. Na frente vou ter que virar. E lá na puta que pariu virar a volta. Pô, por que, que todo rolê que eu tenho que dar de moto tem que garoar, inferno? Ali do outro lado, se não me engano, eu vou ter que virar a volta. Não, se for legal, se o lugar for legal também, se não for, não vou nem parar. Se tiver aberto também. Se tivesse aberto, eu juro por Deus que eu parava. Tá bom, vamos pra casa. Já fui no lugar que eu queria ir. Curvinha! Curvinha de novo! Fiquei chateado, não encontrei a máscara de balneário. Como passar com o cu trancado? A galerinha olha, se tá com a viseira aberta, passe, tá com a luz apagada. E vai tomando, e dali não tem pra onde escapar, bicho. Vai querer virar a volta pra onde? O polícia mandou bem, hein? Isso que se chama planejamento. E eu não bebi, eu tô certinho, minha moto tá com abafador. Escape é diferente, mas tô com abafador. Barulho estranho. Corre, gordinho! Pô, cara, tá com uma pequena de uma prancha ali também. Tá bem facinho de passar no corredor.
Pô, cara, puta vista daqui. Viu as curvinhas, cara, na violência. Oh, irmão. Ai, ai. É, eu entrei por ali antes. Olha, aqui é um shopping. Olha a curva! Nem me viu. Ah, ali eu fecho, caceta. Aqui, né? É aqui. É bem pra cá que eu tenho que ir. Vamos só na violência agora? Tô no corredor, querido, nem esquenta. Claro que o filho da puta tá na faixa da esquerda. Pra que manter na direita, onde é o lugar dele? Ah, agora tô bem. As curvinhas, só na violência.
Ai, ai. Vai parar, velho? Já me para no meio, ô castelhano! Meu país, meu amigo, o Brasil é o teu país.